dia 15 de julho, abrace essa causa. As temperaturas caem, o amor só aumenta. Agora, você fica por dentro de tudo o que acontece na cidade, no estado, no Brasil e no mundo. 2 minutos. Olá, voltamos! E o 2 minutos está no ar. As notícias para você ficar muito bem informado. Suspende bloqueio de 81,3 milhões de reais às contas de Minas Gerais. Juiz bloqueia 6 bilhões de dólares que iriam para a construção de muro na fronteira de Estados Unidos e México. O ministro Luiz Fux, do Supremo Tribunal Federal, concedeu liminar, decisão temporária, para que a União se abstenha de bloquear 81,3 milhões das contas do estado de Minas Gerais. O ministro determinou ainda que sejam devolvidos eventuais valores bloqueados relativos à contra-garantia de parcelas de empréstimos contratados com o Banco Interamericano de Desenvolvimento e com a Agência Francesa de Desenvolvimento. O governo estadual alegou que não conseguiu saldar a dívida no prazo em razão da penúria fiscal e da calamidade pública pelo rompimento da barragem da mineradora Vale no município de Brumadinho. Um juiz federal dos Estados Unidos emitiu uma ordem que bloqueia temporariamente a decisão do presidente Donald Trump de desviar 6,6 bilhões de dólares do orçamento do Pentágono e do Tesouro para a construção de um muro na fronteira México-Estados Unidos. O magistrado Ayut Julian deu razão a uma coalizão formada por 20 estados em uma maioria governada por democratas, uma organização ambiental e outra de defesa dos direitos civis que processaram o governo federal. Daqui a pouco eu volto e trago mais uma edição do 2 Minutos. Continue conosco. Termina aqui 2 Minutos.